com você. Hoje nós estamos aqui para mais um vídeo de Marido na Cozinha. Então fica ligadinho e vem comigo. Tudo bem com você que está aí do outro lado me assistindo? Hoje nós vamos fazer uma comida deliciosa. Hoje é domingo e o marido resolveu vir aqui para a cozinha. Então aí você já sabe, ele é cheio de receitas saborosas. E eu quero mostrar para vocês uma receitinha hoje de filé de carne de porco ao leite. Gente, é um espetáculo, uma delícia. E se você está chegando aqui agora no canal e não me conhece, meu nome é Marlinda. Seja muito bem-vindo, eu moro na Itália. E esse é um canal onde eu dou várias dicas, tá? Seja muito bem-vindo. Se você ainda não é inscrito, te convido a se inscrever aqui no canal e a dar um like nesse vídeo e a compartilhar esse vídeo com seus amigos. Ah, se você quer receber todas as notificações aqui do canal, então corre, clica, se inscreve e também clica aí nesse sininho do lado que você vai receber todas as notificações aqui do canal, tá bom? E agora vamos lá com a nossa receitinha deliciosa. Eu tenho aqui 1 quilo de filé de porco. Aqui tem meio quilo, aqui meio quilo, tá? A gente vai usar margarina, 1 litro de leite, sal e pimenta a gosto e 90 gramas de bacon. Ó, gente, esse tantinho aqui de margarina, tá? Depois você vai salgar a carne com sal grosso. Vai jogar a pimenta também a gosto, tá? I know the way that you think about me, but I don't wanna know the truth. Você vai refogar junto, tá? O pedaço inteiro. But I don't wanna know the truth. Don't you ever wanna run away? Don't you ever wanna walk away? Don't you ever wanna leave this place? Cause I need you when the day's gone. That would change. Dentro tampado por 1 hora com fogo bem baixinho. Chefe, dá oi para as meninas. Tchau. Não, sem óculos, vai. Tchau. Gente, esse prato aqui, ele disse que é uma delícia. Vamos ver como é que vai ficar. Ó, gente, aqui o nosso filé, como é que tá? Tem que deixar cozinhar bem, tá? Agora não passou ainda nem meia hora. Bem, gente, já passou 1 hora, agora a gente vai, ó. Ele já tá bem cozidinho. Cheirinho bom. Agora nós vamos tirar. Depois que a gente cortou os pedacinhos e colocou aqui dentro, a gente vai deixar cozinhar por 15 minutos, tá? Porque como ela tava muito seca, agora ela vai pegar aquele gostinho assim do leite. Vai ficar bem molhadinha. A nossa carne, ó, já tá bem no ponto aqui, só prontinha para servir. E aí você pode fazer um acompanhamento como você quiser, com arroz, alguma coisa que você queira fazer de primeiro aí no Brasil. Aqui a gente come com pão, tá? Eu fiz uma mesa, gente, bem simples, tá? Coloquei aqui na sala de jantar, porque só é eu, Marcelo e o filho dele. E aí eu coloquei, ó, tudo aqui muito simples. Eu coloquei até uma foto no Instagram, tá todo mundo comentando que chique. Gente, são coisinhas simples, ó. O supply de plástico, tá? É como se fosse uma toalha de mesa toda costuradinha. E aí eu coloquei esse pratinho aqui pra você fazer tipo um primeiro, né, um antipasto. E depois eu coloco o prato mesmo com a comida. O guardanapo é de papel. E esse porta-guardanapo aqui eu já comprei feito. O material dele, ó, é EVA. Ó, gente, já ficou prontinho. E a gente come com pão, tá? Mas aí você pode
fazer, como eu falei, com arroz, qualquer outro acompanhamento. Vocês viram que delícia, gente, tava maravilhoso, muito saboroso, marido é tímido, mas cozinha, ó, muito bem. Se você gostou, já sabe, dá aquele like, vai aqui em cima no blog, um beijo e até a próxima, tchau. Ela só um pedacinho aqui, só pra pegar gosto mesmo, porque na realidade já tá tudo pronto, tá uma delícia, vamos já experimentar. E a